de cuidado! Dá pra... Eu não sei vocês, mas não consegui dormir bem. Alguma coisa que jantei me caiu mal. Quer que eu traga um sal de frutas? Pode ser. É que meu estômago tá meio virado. Por que está tão séria? Tô preocupada. Ainda não sei nada do Gustavo. Não sabe como eu tô angustiada. E já falou com a irmã dele para ver se ela sabe de alguma coisa? Eu liguei para ela, mas ela não tá querendo falar comigo. Por causa da confusão com o Bruno. Olha, pra mim o que acho terrível é seu namorado não ter aparecido. Essa é a casa do senhor Miguel Carmona? É, sim. Eu sou a irmã dele. Por que o senhor tá aqui? Eu vim informá-las que ele sofreu um acidente na estrada. Como ele está? Felizmente, ele conseguiu sobreviver. Graças a Deus. Mas o acidente foi muito grave. É, sim. O caminhão saiu da estrada e atropelou duas pessoas que estavam andando no acostamento. Ai, meu Deus. E essas pessoas, como estão? Muito mal. Dizem que é provável que não passem desta noite. Mas como assim essas pessoas podem morrer? Não pode ser. Em que hospital ele está? Eu quero ver o meu namorado. Ele está internado no hospital civil. Eu não tenho dúvida de que uma desgraça nunca vem sozinha. Não, não diz isso, tia. Não, não. E como está o meu irmão? Lamento dizer, mas ele está entre a vida e a morte. Não, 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 não. Calma, Dani. Não, ele não pode Fica morrer. Calma. Para, Daniela. Não adianta nada perder a cabeça. É, ela tem razão. A minha tia Rosaura tem razão. Por favor, se acalma. Vamos rezar. O Miguel vai sair com vida do hospital. Aí vamos trazer ele pra cá e vamos cuidar dele, tá? Eu lamento, mas não será possível. Por quê? Porque no momento ele está detido por ter atropelado essas duas pessoas. E o que vai acontecer com meu sobrinho? Se Deus me livre e guarde, essas pessoas morrerem. Ué, ele vai pra prisão. Tia, não vamos antecipar os acontecimentos. Por favor, a coisa mais importante agora é o Miguel ficar bem. E me diz de onde vamos tirar dinheiro para que um advogado defenda? De onde? Miguelzinho.